você lança uma campanha, campanha de avivamento. Aí você é jejum, você consagra, busca a Deus, e você olha para a igreja, parece que nada está acontecendo. Isso é terrível. Mas eu quero dizer aqui, irmãos, que Deus está trabalhando nesta igreja. Abaixura, mãe, levou, bataca, chama, raba, nasce. Deus está trabalhando nesta igreja. Eu estou entregando essa palavra da parte de Deus aqui nessa noite. O profeta Elias, ele queria uma resposta de Deus. E a palavra de Deus disse que fez um grande, uma grande ventania, mas Deus não estava. Depois veio um grande terremoto e Elias achou que Deus estaria no terremoto, mas Deus não estava no terremoto. Depois veio fogo e Elias achou que Deus agora está no fogo. Deus não estava. E de repente Deus fez silenciosamente. Uma forma assim desapercebida. Mas ali Deus levantou a voz e diz: Elias, filho do homem, levante, fica de pé que eu quero falar. Abaixura, bandeirou, vada, caixa da raia. Aleluia, Deus está